que falta na verdade, mas eles vão chegar. Se você estou no meu quarto. Foi. Pra ela mandar mensagem pra todas as visões que tiver. É o quê? Nada. Voltamos de volta, gente. Eu tinha que sair de uma casa minha amiga. Então vamos voltar pelo vídeo. 3 minutos já ligou. Vamos continuar, meus amigas. Os inscritos. Você troca aqui, Wally. Vai, antes que o avião apareça. Olha, careca. Voando, mamãe. Pedro Canima. Fala, Theo. Não gostou. É um Theo, filho chato. Pega, Theo. Muito grande, tem um caminho. Quem quiser jogar comigo aqui, online esse mapa. Quem quiser jogar, pode jogar online. Eu sou desse modo famoso também. É inscrito, né? Sai, caso não sei, eu te mágica. Atrapalham as coisas. Vou deixar tudo. Tchau. Tô botando aqui as configurações. Cadê meu filho? Não quer refrigerante, não? Quero não. Lá. Não. Gente,
Tá no cantinho. Que é, ó, bota o meio tamanho. Mamãe vai pra lá, bora. Pessoal, desculpe. Tá bom. Vai. Pronto. Pegou pro seu marido. Seu esposo, pensei que tá amarrar a outra. É, não faz para França. Amarrar agora, lá. Jogo, né? Não na vida real, né? Não tem todo o dinheiro. Você é um inscrito? Matheus Marcos. É inscrito? Ou não é inscrito? Tem um inscrito do canal. Agora todo mundo inscrito no canal. Pra ficar legal. Vai. Se inscrevendo sem parar. Escrito aqui na tela. Mas vamos ficar. Música do Lucas Neto. É muito legal. Canto grita. Eu. Mais coisa. Você no canal? É o pulo. 3, 2, 1, vai. Não vai poder ficar com isso, tá? Trabalhando demais. Pronto, agora já posso ficar de boa. Tá muito ganhadinho, tu não acha? Se tu tocou pra nele, só a galinha, deixa eu lavar. Tem que esperar? Quer ligar? Eita. Ligar é que ela vai tomar leite, quer? Não, vai ter que me Tu quer esperar. leite? Hein? Por favor, né? Aqui sozinho. Quer água? Quer água? Não! Espera! Hein? Que é isso? Eu vou na asa do avião. Eu vou na rapidez. Aham. Não! Eu tentei nadando pra ele. Vai. Estira. Só se ela mudou, mas se primeiro não gostava de refrigerante. Foi mais difícil do mundo. Ela dá a mão tomar Se tem refrigerante. nadar até a ilha, como é que eu ia fazer isso? Assim? E assim não, tô esperando alguém. Morrendo de raiva. Você Sabe? sai lá no meio, ó. Dá uma pra viagem. Coquinha. Coca-Cola. Cola. Que mais? E um chocolate? E um chocolate? E um chocolatinho. Cadê o chocolate? E um cookies. Obrigada. Ai, que fome. Gente, eu tô toda prestando atenção. Eu tô toda. Não tem muita coisa que eu saiba aqui. Tem só umas que eu sei. Olha, não como dá pra lá. Não, é cookies. Morre. A careta. Pai, eu vou ter que ir rápido. Isso mesmo. Vai, eu preciso pra França. Não!
consegui porque. Vou entrar. Eu tô indo junto. Eita, pega. Não me deixa. Não. Beta. Tenta entrar. Eita, pega. Fui desconectado. Gente, quantos minutos tem? Eu tenho que ver, não posso deixar. Então, gente, até que foi isso. Espero que vocês quiserem uma continuação. Eu volto de volta. Então,